seco pegando. Fala moçada, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E pessoal, no vídeo de hoje vamos estar dando início aí à colheita do feijão preto. Eu já estou aqui na área. A lavoura aqui dá 5 alqueires e pouquinho, esse quadro. E daí o restante dos feijões em outras lavouras. Mas vamos dar início por essa, por ser a que foi dessecada primeiro. E o feijão aí tá mais seco. Vou chegar mais para cima aqui e ver como ele tá. Isso aqui é uma lavoura de feijão urutau. Tá aí com um ciclo de 90 e poucos dias. Completou aí uns 90 dias tranquilo. E o feijão tá nesse padrão aí. Ainda tá rígido para debulhar. Agora é meio dia e meio. Os dias aí estão meio nublado hoje. Não sei se não vem chuva. Mas vamos dar uma experimentada aí, né? Ver como é que vai a máquina e tal. A máquina que vai colher uma case. Depois eu mostro lá a máquina. Ela tá lá na sede, lá para frente. Mas vamos abrir mais uma vagem aqui para dar uma analisada. Um feijãozinho aí que um ciclo bem rápido, né? Feijão urutau. Olha aí, caiu os grãos. Mas um grãozinho bem formado. Olha aí, pessoal. Grão. Coisa linda, né? Tá no ponto. 100% aí, ó. Tá abrindo o sol. Então, isso aí daqui a pouquinho já começa a estralar tudo. Em questão de mancha verde, não tem. Então acho que vai dar para esse pedaço aqui colher tudo. Vamos ver. Ainda não sabemos para quem vamos vender. O feijão é um negócio bem incerto. Em questão de preço, questão de entrega também. Final de semana passada eu mandei para um cara para ver como estava o preço. Ele falou que estava em torno aí de R$200 o saco, de 60 quilos. Hoje eu acho que já baixou, porque deu essa chuva aí. Então, o feijãozinho mais novo ele já volta a produzir melhor, né? Então, o preço já tende a cair. Tem bastante feijão plantado pela região toda aqui. Então, eu acredito que vai baixar. Foi plantado com o intuito de entregar para a Coprocel, que é uma sementeira aqui da região. Então vamos ver, tomara que saia bonito aí, que saia com qualidade boa, né? Para entregar para a semente e que também valorizem um pouco, né? Senão aí não adianta. Mas vamos ver aí. Agora eu vou lá na máquina, dar uma filmadinha aí para vocês. Aí a hora que eu voltar a colher, eu volto com os clipes aí. A moçada, tá aqui a maquinona. Uma case 2688. Baldinho colheitas aí, ó. Tá aí a maquinona, só esperando. Plataforma de 30 pés aí, ó. E a bichona aí. Se der, vamos embarcar daí, vamos filmar aí. Em funcionamento, tá bruta. Aí, ó, bem adesivado. É uma baita máquina, viu? Top de linha. Aqui é mais sujeira do feijão passado. Pegou tudo a chuva aí, né? Então deu uma brotada. Mas tá aí, ó, 2688. Uma case. Vamos ver.
Ainda tem umas palhas aí de feijão que sobrou, né? Bora acompanhar então aí o vídeo, gurizada, até o final. Uma primeira máquina de rotura aí fazendo colheita aí nas nossas áreas. E também a primeira lavoura de feijão que vamos colher. Aqui a plataforma. Tomara que vai tudo bem. Então bora esperar. A máquina tá ali. Esperar mais um pouco chegar o operador aí. E aí vamos dando sequência. Uma olhada aqui. Então, bora deixar o likezão, se inscrever no canal aí e vamos acompanhando aí, conforme vai o desenvolvimento aí da colheita, beleza? Se não chover, hoje acho que colhe uma carga pelo menos aí, colhe. Porque a máquina grande rende bem, né? Vamos vendo aí, valeu? E aí, moçada, a maquinona, já fizemos um corte aí. Aí fizemos toda a limpeza do feijão que tava na máquina, né? Pra deixar só o feijão puro aí dessa área. Vamos dando uma reguladinha aí na plataforma. E vai que vai a maquinona. Aí, turmada, tamo na colhedeira aí, ó. Debulhando o feijãozinho. Aí tá saindo no graneleiro. Não dá pra ver muito bem, mas logo aí quando encher eu mostro o feijão lá dentro. E aí tá o meu amigo Eric, ceifeiro. Tamo colhendo o feijãozinho. E vai que vai. A máquina aqui é uma case, né? Isso aí é uma 2688. Máquina de rotor já, né? É. Plataforma é 30 pés. Faz serviço aí, ó. Rende que tá louco. A gente é acostumado aí com a TC, plataforma de 20 pé, né? Dá uma diferença bem grande. E sai um serviço aí de qualidade, ó. Até pra quem for da região aí, ó. É o Baldim Colheitas, né? Presta um serviço aí pra tudo quanto é lado, né? Pra tudo que é lado. Região do Paraná, onde tiver colheita, eles vão colher. Pois é. Tanto com essa quanto com a João Dirt, nós temos uma 540. Isso aí, turmado, se alguém precisar aí da região que conhece aí, vou deixar talvez o contato aí na descrição do vídeo, o número do Diego, né? E aí conversem aí com o Piá. Mas vamos colhendo aí. Já foi descarregado uma caixada aí no caminhão. E logo mais aí já enche outro. Ah, o feijão até tá bem. Bem bonito aí, as veradas aí é sempre pior, né? Mas aqui pro meio já tá mais seco, mais bom aí de colher. Podem ver, ó. E vai que vai. Aí, pessoal, dando uma passada em volta da máquina aí, ó. É grande a bichona. Vai que vai a case, velha. Olha aí que maquinão. É rapando o chão. Tá debulhando bem. É... jogando fora aí também um grãozinho ou outro, talvez a própria barra de corte corta, né? Mas
Olhando aí na peneira, parece que não joga fora, não. Aí o feijãozinho. Como é que tá? Tá bonito, né? Vamos ver. Essa área aqui é 5 alqueires quase. Talvez até o final da tarde embola o pedaço. Vamos ver. Sei tudo bem, né? Mas vai que vai. Olha, gurizada, já estamos no Mercedão aí, ó. Uma carga já saiu. E agora eu vim buscar o 1513 aí, o caminhão toco, para encher esse aqui. O caminhão grande aí, o truque, já foi para descarregar e passou para semente aí o feijão. Qualidade aí bem boa, é mínima coisa quebrada, e aí um preço que agradou aí nós. Aí então foi levado para Laranjeiras aí na Coprocel. E agora aí bora chegar na lavoura de novo e encher esse. Já tá entardecendo, então mais um pouco aí já tem que parar a colheita. Aí vai ficar para amanhã. Tomara que não chova, né? Então é isso, vamos que vamos. Hora de mercedeiro, vamos dizer, né? Olha a boleia do bicho aí. Caminhãozinho é bom de cambiar, que tá louco. Vamos ter que fazer a carteira de motorista de caminhão aí. Logo, logo nós estamos puxando a safra. Olha aí, pessoal, chegou a noite. Não consegui gravar mais durante o dia. Aí fui ver em questão de preço, o cara ia dar resposta lá, daí se atrasou. E aí cheguei de tarde, aí já tava anoitecendo. Mas amanhã eu volto a gravar aí pra vocês, beleza? Amanhã tamo de volta.